Efésios capítulo de número 6, versículos de números 10 ao versículo 19. No demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Portanto, tomai toda a armadura de Deus, para que possais resistir no dia mau e, havendo feito tudo, permanecer o quê? Firmes, inabaláveis. Estai, pois, firmes, tendo cingido os vossos lombos com a verdade e vestida a couraça da justiça e calçados os pés na preparação do Evangelho da paz, tomando sobretudo o escudo da fé, com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Orando em todo o tempo, com toda a oração e súplica no Espírito, e vigiando nisso com toda perseverança e súplica por todos os santos e por mim, para que me seja dada no abrir da minha boca a palavra com confiança, para fazer notório o mistério do Evangelho. Quem diz amém? Amém. Diga comigo: Senhor Jesus, me capacita, me reveste na batalha contra o mal. Amém. Agora dá uma olhada para o vizinho, para a pessoa que está do seu lado, e diz para ele: maior é o que está em nós. Esta semana, o Senhor trouxe ao meu coração um despertamento acerca deste texto. Ainda mais que isso, acerca da realidade desse texto. O quanto tais palavras de Paulo são reais no nosso dia a dia, e como nós nos atentamos tão pouco para estas verdades, e ainda como o fato de nós não nos atentarmos para ela ou para elas confere a Satanás maior liberdade para trabalhar contra a nossa vida. E em muitas situações nós simplesmente não nos posicionamos enquanto igreja de Deus, enquanto noiva do Cordeiro. Falar de guerra ou batalha espiritual é falar de um tema amplo que eu não tenho a menor intenção de esgotar, mesmo porque não conseguiria. Mas também não quero cair numa ideia viciosa, comum,
dentro do contexto teológico dos nossos dias, de fazer da batalha espiritual um retrato do desenho de He-Man e o esqueleto. A eterna e invencível guerra do bem contra o mal, no qual o bem sempre vence, mas o mal nunca para. Cada episódio, o mal está lá de novo com a mesma força, com o mesmo raio de ação. Não é disto que eu estou falando, nem vou falar. Eu não quero falar daquela batalha espiritual que se resolve com chavões, do tipo, está amarrado, pisa na cabeça dele. As coisas em âmbito espiritual não são resolvidas, nem definidas, com colocações fortes, mas decoradas, gravadas, pré-aprendidas. Esta é uma luta na qual, para vencermos, dependemos e muito do poder de Deus, da autoridade que há no nome de Jesus, e da nossa postura diante de Deus e diante do diabo. Por que da minha postura diante de Deus e diante do diabo? Tiago diz: sujeitai-vos, pois, a Deus. Minha postura diante de Deus. Resisti ao diabo, minha postura diante do diabo. E ele fugirá de vós. Por falta de percepção, de discernimento e até de sensibilidade espiritual, nós podemos permitir que o adversário exerça influência sobre nós. Isso não significa estar possesso, isso não significa estar oprimido, isso significa estar sob influência. Pedro, um exemplo clássico disto, em Mateus 16, quando Jesus pergunta quem ou o que vós dizeis, e vós, quem dizeis que eu sou? Pedro levanta e diz: eu te digo que tu és o Cristo, Filho do Deus vivo. Jesus olha para Pedro e diz: bem-aventurado és tu, Simão, filho de Jonas, pois quem te revelou esta verdade não foi a carne, nem o sangue, mas o meu Pai que está nos céus. Pois também eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Diz aí para o seu vizinho: o inferno não prevalecerá. Veja que Pedro acabara de fazer uma declaração extraordinária, fruto de uma revelação. De repente Jesus diz assim: convém que eu padeça e seja crucificado e ressuscite ao terceiro dia. Aí Pedro chama Jesus separado e diz: ô mestre, que conversa é essa? Larga a mão disso, para de falar essas coisas.
Assim o Senhor assusta a multidão. Jesus olha para Pedro e diz: para trás de mim, Satanás, não pensas nas coisas dos céus, mas nas coisas da terra. Ora, Pedro não acabara de receber uma revelação divina acerca da origem, da natureza e da divindade de Cristo. Recebera. Mas agora Pedro estava possesso? Não. Pedro estava oprimido? Não. Mas se permitiu agir sob influência do interesse do adversário. Esse é um cuidado que eu e você precisamos ter. No texto que nós lemos de Efésios, ou de Paulo aos Efésios, Paulo está retratando para nós uma batalha espiritual num campo invisível. E ele diz assim: no demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. O que Paulo está dizendo é que a fonte da nossa força é o Senhor. Diz aí para o seu vizinho: a fonte da nossa força é o Senhor. E na força do seu poder, revestiu-vos de toda a armadura, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do maligno. Nós vamos falar dessas ciladas ao longo desses dias próximos. O apóstolo Paulo não está dizendo, ou sequer sugerindo, que esta batalha é uma disputa por vitória. Nós não estamos à margem, ou no campo da probabilidade de derrota. A vitória já foi selada na cruz do Calvário. Ponto. Por isso que eu estou dizendo, não é a batalha dos Thundercats contra a múmia, do He-Man contra o esqueleto. Nós não estamos lutando para ver se vamos vencer. Paulo diz assim: em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. João escreve na primeira epístola, capítulo 2, versículo 14, e diz assim: eu vos escrevi, jovens, porque sois fortes, a palavra de Deus está em vós, e já vencestes o maligno. Apocalipse capítulo 12, versículo 9 e 10, um anjo canta e diz: já está preso o acusador dos nossos irmãos, o qual de dia e de noite os acusavam diante de Deus, mas eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho. Diga comigo: eu sou um vencedor em Cristo Jesus. Agora, se não há uma batalha dentro do caráter do vencer ou perder, uma vez que Jesus já venceu,
O que eu preciso entender desta beleza espiritual? A primeira coisa que eu quero abordar e trazer para os irmãos é que esta batalha, por mais paradoxal que pareça, começou diante do trono de Deus. Isaías capítulo 14, versículo 12 a 14, o profeta traz uma revelação, uma descrição da posição de um anjo, que segundo Ezequiel capítulo 28, era querubim ungido para proteger. E no relato de Ezequiel, ele é retratado como um referencial de perfeição, ou aferidor de medidas. E como ele se envaidece no seu coração e diz: exaltarei o meu trono acima dos anjos de Deus e serei semelhante ao Altíssimo. Quando isso se faz, em algum tempo da eternidade, a Bíblia declara no capítulo 12 do Apocalipse que ele foi lançado abaixo, e com ele a terça parte das hostes angelicais que caem, que são lançados ao espaço, à terra. E há até uma linha teológica que sugere que é nessa queda que há a catástrofe, que faz com que a terra torne-se sem forma e vazia. Jesus declara em Lucas 10, 17: eu via Satanás cair do céu como um raio. O fato é que ele foi expulso da presença de Deus, relegado, renegado à posição de arqui-inimigo de Deus e do seu povo. E a partir daí passa a arquitetar, orquestrar situações para nos afastar de Deus. O que é interessante lembrar, e eu quero abrir um parêntese para mencionar, é que este anjo caiu exatamente onde Adão caiu, ou Adão caiu exatamente onde aquele anjo caiu. Onde? Na tentativa de ser igual a Deus. O que é isso? Há um sentimento que precisa ser arrancado de nós. A nossa vaidade é capaz de nos afastar da comunhão de Deus. Quando nos envaidecemos, passamos a reivindicar direitos que não temos. Aliás, um pensador cristão já disse que o servo não tem direito algum. E o único direito que o servo tem é o de não reclamar pelo direito que não tem. O servo não tem direito algum. E o único direito que o servo tem é o de não reclamar pelo direito que não tem. No momento que nós esquecemos que somos servos e nos envaidecemos e transformamos a nossa cadeira em trono, e queremos elevar a nossa cadeira como trono a uma altitude que Deus não colocou, nós nos tornamos passivos de uma queda irreparável. Dá uma olhadinha no seu vizinho e diz para ele assim: vigie-se. Vigie-se. Isso é sério. Eu vejo gente vigiando os outros, vigiando a vida alheia,
Eu já vi gente na banca de revista me observando para ver que revista eu ia comprar. Eu já vi gente na loja de roupa observando para ver que roupa eu iria comprar. Na locadora, para ver que filme eu ia locar. Só que eu não tenho tempo para vigiar a sua relação de filmes locados, mas tenho tempo para vigiar a minha. Vigie-se. Quando nós deixamos de nos vigiar, a gente pensa que nossa cadeira é trono. Aí levanta a cadeira a uma posição que Deus não elevou, que Deus não colocou. Resultado, somos contaminados pela síndrome de Lúcifer. Tornamos-nos vaidosos, orgulhosos. Dá licença que eu vou usar um termo bem sertanejo, metidos à besta. Aí a gente começa a pisar os outros. Esse sentimento é maligno. Se você o tem, livre-se dele, em nome de Jesus. Dá uma cotoveladinha de leve no vizinho e diz para ele: você tem uma cadeira, não um trono. Vamos lá! Com a queda de Lúcifer, ou do anjo, do querubim ungido, a batalha sai do âmbito celestial e vem para o contexto do espaço e da terra, das hostes angelicais, ou daqueles que caíram. Judas diz que alguns, versículo 6, foram retidos em prisões eternas, em abismo de escuridão. Judas, versículo 6. O Apocalipse declara, capítulo 11, que haverá um dia lá, no período posterior ao arrebatamento da igreja, que um anjo forte abrirá o abismo e sairá uma destas potestades, uma dessas hierarquias, e o seu nome é Abaddon, que em grego se chama Apolion. Será um espírito destruidor. Mas esta classe, que os estudiosos entendem como a mais alta hierarquia das hostes angelicais, estão detidas em prisões eternas. E detalhe, quando Jesus ressuscitou, daqui a pouco a gente passa lá, quando Jesus ressuscitou, ele foi lá visitá-los para declarar a sua vitória sobre o mal. Mas há parte desta, ou desses anjos, dessa terça parte, que são chamados pelos teólogos de anjos caídos, ou demônios, e eles estão agindo em todo o tempo na terra, em todas as esferas, em todas as áreas, e não se pode ignorar que nós estamos no meio de uma luta espiritual contínua. Dá um toque no seu vizinho e diz para ele: nós estamos em luta espiritual. Segundo aspecto que eu quero analisar contigo, estamos em Efésios 6. É quando esta batalha sai do âmbito celestial e vem para o contexto terreno. Deus cria o homem. Gênesis 1:26. E ao criá-lo, o Senhor o faz segundo a sua imagem e a sua própria semelhança.
A partir daí, o Senhor estabelece parâmetros de vida para o homem. E ele diz a Adão: de toda árvore do jardim podereis comer, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal dela não comerás, nem nela tocarás, porque no dia que dela comerdes, certamente morrerás. Mas o adversário, Satanás, o arqui-inimigo, age e seduz a mulher a comer o fruto. E Eva, por sua vez, leva para Adão. E Adão come. E quando Adão come do fruto, ele está declarando que Satanás passa a ter direito de agir abertamente num território cujo domínio Deus havia dado ao homem. A partir daí, Satanás entende que a nobreza da criação, a coroa da criação, a parte mais refinada da criação de Deus foi frontalmente atingida: o homem. Mas Jeová reage. Jeová reage em Gênesis capítulo 3, versículo 19, e diz: da semente da mulher eu levantarei o varão que esmagará a cabeça da serpente. Aleluia! A partir deste anúncio de Deus, Satanás agora passa a agir, observando cada homem que poderia ser a semente da mulher, cada varão. A partir daí, Caim mata Abel, Noé, que alguém poderia dizer e observar, achou graça aos olhos de Deus e andou com Deus, seria ele. Capítulo 9 de Gênesis: Noé planta uma vinha, bebe do vinho, embebeda, cria uma situação constrangedora. Não poderia ser Noé a semente da mulher, não o varão que esmagaria a cabeça da serpente. Então levanta-se Abraão e torna-se amigo de Deus e pai da fé. Poderia ser ele o varão. De repente, Abraão tropeça em Agar, sai da linha traçada por Jeová, não é Abraão. Poderia então ser Moisés, o homem que falava com Deus face a face. Observa, atenta, acompanha Moisés, mas de repente Moisés não pôde nem entrar na terra prometida, porque não agiu exatamente na linha que Deus lhe estabelecera. O Senhor manda tocar a rocha, ele a fere. Então Moé não é o varão que esmagaria a cabeça da serpente. Davi, o homem segundo o coração de Deus. Me parece que não há muitas expressões de carinho tão autênticas para alguém especificamente na Bíblia como de Deus para com Davi. Anos se passam, séculos se vão, e Deus continua dizendo: por causa da minha aliança com Davi, por causa de Davi teu pai, por causa do meu pacto com Davi, gerações inteiras foram abençoadas por causa da aliança de Deus com Davi. Mas Davi tropeçou em Bate-seba, deslizou no assassinato de Urias. Então Davi não é a semente da mulher que esmagaria a cabeça da serpente. Aí Jeová dá um sinal, levanta Isaías e diz: o Senhor mesmo vos dará um sinal. Uma virgem conceberá e dará à luz a um filho, 7:14, e o seu nome será
Emmanuel, Deus conosco, Deus entre os homens. Há uma luz. De repente Isaías volta, porque um menino nos nasceu, e um filho se nos deu, e o principado está sobre os seus ombros, e o seu nome será maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, Príncipe da paz. A serpente estava atenta. Há um cenário se organizando. Há uma estrutura se montando para um desfecho que mudaria a história desta guerra. De repente, um rapaz torna-se noivo de uma virgem na Galileia, na Judéia, e ele vai cuidar das provisões e providências do casamento, e aparece o anjo da face de Deus diante desta virgem e diz: salve, agraciada, o Senhor é contigo. Maria pasma, e o anjo diz: não temas, Maria, porque achastes graça aos olhos de Deus. Eis que em teu ventre conceberás, e darás à luz a um filho, e o seu nome será Jesus, e ele salvará o mundo dos seus pecados, e Deus lhe dará o trono do seu pai, Davi, e o seu reino será eterno, e jamais terá fim. Como se dará isso? Uma vez que eu sou virgem, não conheço varão. E o anjo diz: o Espírito do Senhor repousará sobre ti com a sua sombra. Oh, Emmanuel de Lemandagast. Por isso mesmo que de ti sairá, será chamado Santo Filho de Deus. O varão estava chegando, a semente da mulher estava vindo. De repente, a Bíblia declara, em algum momento, em Belém, Efrata, cidade de Davi, uma mulher grávida não encontra hospedagem e vai para uma estrebaria. Lá, o primeiro choro do varão, o primeiro choro da criança, e os anjos cantam: Hosana nas alturas, paz na terra aos homens a quem Deus quer bem. Estava Deus acenando e avisando a Satanás que a semente da mulher já estava entre os homens, para definir a batalha e tomar de volta o reino, o domínio da terra e a escritura da terra para Deus. Porque onde eu e você não podemos vencer, Jesus venceu por nós e nos garante vitória eterna. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Levante assim a sua mão. Diga comigo: Deus, eu quero autoridade no nome de Jesus. Agora coloque a mão no ombro da pessoa do seu lado e diga assim: Satanás não terá influência sobre a sua vida. Agora diga comigo: se alguém entrou aqui possesso, oprimido, será liberto em nome
de Jesus Cristo. Aleluia. Satanás reage diante do nascimento do varão. Herodes fica possesso e manda matar os meninos de até 2 anos, nascidos na Judeia. A tradição católica diz que José conseguiu escapar com Jesus por causa da verdade, explicando: passou pela blitz dos soldados e heróis, e quando o soldado perguntou: é menino ou menina? José disse: é menino. Como era a verdade, e o soldado entendeu que certamente ninguém diria a verdade naquela circunstância, mandou embora. Mas a Bíblia diz, e eu gosto do relato bíblico, que Jeová deu um drible no diabo, que Satanás está tonto até hoje. Porque a ordem de Herodes foi dada ao amanhecer, é só ler Mateus 2. A ordem de Herodes foi dada ao amanhecer, mas Deus, que é onisciente, mandou o anjo pela madrugada, antecipou, antes que Herodes acordasse, Deus já estava em ação, dizendo a José: levanta, sai daqui, tira o menino, porque Herodes vai procurá-lo para matá-lo. Diga aí para o seu vizinho: Deus sempre age antes do diabo. Deus sempre age antes do nosso inimigo, porque ele é onisciente, ele conhece as coisas antes que elas aconteçam. Aleluia! Jeová retirou o menino da jurisdição de Herodes, e o menino crescia e se fortalecia em estatura, em sabedoria e em graça diante de Deus e diante dos homens. Ao longo de 12 anos não há notícias. Com 12 anos ele aparece no templo, dando aula para os doutores da lei. Mas de repente, ele desaparece outra vez, não há relatos desse período. Deus apenas dava flashes do varão que esmagaria a cabeça da serpente. Mas aos 30 anos, vem ele ao Jordão, Mateus 3, onde João Batista pregava. E eu gosto desse relato, porque João Batista declara, e o evangelista João escreve lá no Evangelho capítulo 1, lá por volta do versículo 30, testemunho de João Batista acerca de Jesus. João Batista diz assim: eu não sabia quem era ele, o Messias, mas aquele que me enviou a batizar também me disse: aquele sobre quem vires descer o Espírito Santo e sobre ele repousar é este. A partir daquela revelação, todas as vezes que alguém chegava para ser batizado por João, ele dava uma olhada para o indivíduo, observava sobre a cabeça. Quando Jesus aparece, João viu o Espírito descendo sobre ele e repousou. Aí João disse: eu não posso te batizar, não sou digno. Jesus diz: faze para que se cumpra toda a justiça. E quando Jesus levanta das águas batismais, o Senhor brada dos céus e diz: este é o meu filho amado em quem
tenho prazer. Satanás entendeu que o varão estava na Judeia. E aí o capítulo 4 diz que Jesus foi conduzido pelo mesmo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. E quando ele chega no deserto, o adversário aproxima-se dele, e o texto descreve que ele, tendo jejuado 40 dias e 40 noites, teve fome. E o tentador diz: se tu és o Filho de Deus, manda que estas pedras se transformem em pães. Tira minha dúvida, confirma a tua divindade. Jesus olha para Satanás e diz: está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Lucas declara que ao longo de 40 dias, Satanás o tentou com toda sorte de tentações. Há apenas um relato delas, mas Lucas diz toda a sorte. De repente, Satanás leva Jesus ao pináculo do templo e diz: lança-te daqui abaixo, porque está escrito no Salmo 91 que os anjos têm ordem a teu respeito para te guardarem em teus caminhos, para que não tropeces em qualquer pedra. Jesus olha para Satanás e diz: está escrito, mas também está escrito: não tentarás o Senhor teu Deus. Aí Satanás propõe a ele uma negociata. Faz um negócio bom para nós dois. Eu ganho e você ganha. Me adora só um pouquinho, e eu te darei todos os reinos da terra e a glória deles. Deixa eu abrir um parêntese. Quantos homens de Deus aceitando essa proposta? Quantos homens de Deus aceitando essas negociatas? Jesus olhou para Satanás e disse: está escrito, ao Senhor teu Deus adorarás, e só a Ele servirás. Aí o relato de Lucas diz que Jesus o repreendeu. Jesus disse: vai-te, Satanás, sai. E o texto diz: então o diabo o deixou. Ou seja, a sua autoridade, a autoridade de Cristo sobre Satanás, já estava sendo revelada. Ele ordena: sai, e ele sai, porque Jesus expulsava demônios pelo dedo de Deus, diz a Bíblia. Dá uma cotoveladinha de leve no vizinho e diz para ele: use a autoridade do nome de Jesus. A partir de então, nesta batalha espiritual, Satanás começa a se organizar para dar fim na semente da mulher, para o varão. E aí se utiliza dos saduceus, e dos fariseus, e dos escribas, e dos sumos sacerdotes, e de Judas e Iscariotes, que a Bíblia diz que Jesus, na última ceia, olhando para Judas, disse: o que tens a fazer, faze-o logo. E o texto diz: então o diabo entrou nele, e Judas saiu. E Jesus vai ao Monte das Oliveiras, depois da celebração da ceia. E do Monte das Oliveiras ele vai ao Getsemani, palavra hebraica que significa terra de óleo, aramaica, porque era lá no Getsemani que os judeus esmagavam a oliva para dela extraírem o azeite que abastecia o castiçal no templo. Aí João declara
que Jesus se afastou dos discípulos. Lucas diz que ele se afastou cerca de um tiro de pedra, aproximadamente 25 metros. João diz que ele ajoelhou para orar, e a sua oração foi: meu Pai, se possível, passa de mim este cálice, sem que eu beba. Aí é Lucas, o médico, quem descreve, e só Lucas escreve, que ele começou a suar grandes gotas de sangue. A medicina explica que em caso de angústia intensa, de estresse emocional intenso, é possível os vasos sanguíneos se elastecerem, entrando em contato com os poros sudoríparos, e em vez de sair suor, sair sangue. João diz que Deus enviou um anjo para o consolar. A Bíblia não diz com que palavras o anjo o consolou. Eu posso conjecturar que o anjo lhe tenha dito: Senhor, lá diante do trono, nós estamos velando, aguardando a tua vitória. Aí Jesus ignora o suor feito sangue e lembra de mim. Vê você. E quando ele vê você, ele diz: Pai, faça-se a tua vontade e não a minha. E ele levanta-se. Isso é uma guerra espiritual. Satanás estava lá. E vem aos discípulos. E a Bíblia diz que Pedro, Tiago e João dormiam. Lucas esclarece que eles dormiam de angústia. E de repente chegam os soldados acompanhando Judas, ou acompanhados por Judas, os Iscariotes. E eles perguntam por Jesus, e eu gosto, é interessante, quando Jesus diz assim: é a mim que buscais. Jesus tira Pedro, Tiago e João e os demais do raio de ação dos soldados. Ele se coloca na linha de frente e diz: é a mim que buscais. Dá uma olhada no seu vizinho e diz para ele assim: Deus nunca vai entregar você. Nunca. Levam a Jesus preso. Surram-no. Ele é julgado fora de horário de funcionamento de tribunais. Despido das suas vestes, conforme manda a lei e o costume romano, deitado de bruços sobre um tronco. E para cumprir a lei mosaica, dois algozes, um de cada lado, chicoteiam com 39 chicoteadas. Eram 40 menos uma, segundo a lei, para que num erro de contagem não se ultrapassasse dos 40, então se limitava aos 39. E era um após o outro, para não dar tempo de um réu tomar fôlego e se recompor. Estudiosos dizem que o chicote romano era feito de couro de animal ressecado, com pedaços de chifre, osso de chifre de carneiro na ponta. E quando o chicote batia e cravava na pele, trazia tiras de carne viva. Josefo descreve que raramente o réu saía vivo de uma tortura como esta. Mas Isaías declara que ele, como ovelha muda, perante os seus tosqueadores, não abriu a sua boca.
Diz aí para o seu vizinho, foi por você. Olha para cá. Aquela batalha era minha. Aquela batalha era sua. E ele se apresentou para lutar em nosso lugar. Coroa de espinho lhe cravaram na fronte. O sangue lhe corria pela face e pelo corpo. E ele sai nas ruas estreitas de Jerusalém arrastando a cruz que era nossa. Pior, os pecados que eram nossos. Satanás estava lá. Os demônios assistiam aquele cenário. Espíritos malignos celebravam a morte do varão que esmagaria a cabeça da serpente. O que o escritor retrata, o que nós conseguimos retratar e ver em filmes, é a algazarra e a ironia dos homens. Mas o que será que ocorria no reino espiritual? Chegando no alto do Calvário, deitam a cruz. E o varão, semente da mulher, é posto sobre ela. Cravos lhe traspassam mãos e pés. E o historiador disse que os cravos foram dobrados, curvados, para que no agonizar ele não despencasse da cruz. No alto do Gólgota estava o Deus humanizado. A multidão ria. Os apóstolos, aqueles que ficaram, estavam de longe. As mulheres choravam. O inferno fazia festa. E o céu estava em silêncio. Mas há três momentos na cruz, já estou concluindo e a gente continua a próxima semana. Há três momentos na cruz que eu chamo, eu considero os momentos mais importantes da humanidade. O primeiro é o momento em que Deus abandonou Deus. É quando o pai já não pôde continuar olhando para o filho. É quando os anjos já não podem estar perto. Nem o anjo que conversou com Maria, nem o anjo que conversou com José, nem os anjos que o serviram no deserto, nem o anjo que o consolou no Getsemani, estavam lá, os céus cerraram, e ele ficou só. É nesse momento que ele brada e diz, Eloí, Eloí, lama sabactani, Deus meu, por que tu me desamparaste? Esse é o momento que ele toma sobre si as nossas transgressões. O segundo momento mais importante do Calvário da humanidade é quando Jesus, agonizando no alto do Gólgota, brada e diz, está consumado. Esta é a frase mais forte da Bíblia, porque está consumado significa paguei a dívida, cheguei ao final, esgotei a tarefa, cumpri a meta, alcancei o objetivo, está tudo resolvido, não há margem de argumentação. E quando ele diz está consumado, ele brada ao Pai e diz, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Satanás celebra porque o varão que esmagaria a cabeça da serpente foi moído no Calvário. Só que Satanás não entendia a estratégia divina. Fazia parte do plano de Deus o cordeiro morrer para o leão reinar. E quando o corpo tomba e o espírito humano é recolhido, aí vem o Salmo 18, eu já disse algumas vezes, que eu sempre me perguntei, qual foi a reação do Deus Pai, enquanto o Filho agonizava na cruz.
Salmo 18 retrata que quando o filho agoniza e desfalece, o pai não aguenta ficar sentado no seu trono. Ele se levanta. E quando ele levanta do trono, das suas narinas saem fogo abrasador. E quando Deus Todo-Poderoso solta das suas narinas fogo abrasador, diz o salmista, ele montou num querubim e voou sobre as asas do vento. O Criador faz um percurso no universo. É nesse momento que o sol se nega a brilhar, porque quando o Pai das Luzes passa, quando o Criador passa, o sol faz continência, se curva diante dele, e quando ele circula o universo, a terra estremece, e o mais belo, o véu do templo se rasgou. Se rasgou como? De alto a baixo. Por que de alto a baixo? Porque foi o próprio Deus quem rasgou o véu, e o Filho é recebido na glória celestial, aleluia, e recebe de volta os seus atributos, e todo o poder, e toda a glória, e toda a majestade, e ao terceiro dia, com esta Satanás não contava. Jesus desce às partes mais baixas da terra e toma cativo o cativeiro. É lá que eu imagino Jesus dizendo a Satanás: eu já esmaguei a tua cabeça, vim receber o domínio. E quando Jesus toma o domínio, aí João é quem descreve: estava na ilha de Pátimos e ouvi uma voz como de trombeta que falava comigo. E virei-me para ver quem era, e vi um semelhante ao Filho do Homem em pé no meio de sete castiçais, e os seus cabelos eram brancos como a branca lã, e o seu rosto como o sol na sua força, e os seus olhos como chama de fogo, e a sua língua como espada afiada de dois gumes, e a sua voz como a multidão de muitas águas, e a sua veste era talar resplandecente, e tinha um cinto de ouro puro à altura do peito. E os seus pés eram como latão reluzente saído da fornalha. João diz: quando eu vi, caí aos seus pés como morto, mas ele me tocou com a sua destra e me disse: não temas, João, eu sou aquele que fui morto, mas estou vivo. Estou vivo pelos séculos e séculos, e tenho nas mãos as chaves da morte e do inferno. Fica de pé, por favor, quem puder. É quando ele ressurge que ele declara: é-me dado todo poder. Diga comigo: todo poder nos céus e na terra. É por isso que em Apocalipse 5, preguei sobre isso aqui domingo pela manhã. Em Apocalipse 5, anjos, o ancião diz a João: eis aqui o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, que venceu para abrir o livro e desatar os seus sete selos. Dá uma olhada no seu vizinho e diz para ele assim: a vitória foi na cruz. A vitória foi na cruz. Jesus venceu por nós. Aleluia! Jesus venceu por nós. Na próxima terça nós vamos falar dessa batalha no contexto da igreja. As armas, as astúcias, as estratégias do diabo nessa batalha. Mas agora, eu quero que você levante sua mão ao céu, por favor. Primeira coisa que você vai fazer é pedir a Jesus
autoridade e intrepidez. A autoridade é uma coisa e intrepidez é outra. Se você tem a autoridade, mas não usa da intrepidez, a autoridade não entra em ação. Peça a Jesus esse revestimento. E em seguida você vai estender suas mãos em direção à sua casa e ao seu bairro. E vai, em nome de Jesus Cristo, declarar, repreender a ação do diabo contra a sua casa. Pode começar a fazer isto. Repreenda em nome de Jesus. A autoridade não é minha, a autoridade não é sua, é no nome de Jesus.